pro Pimbaros Esportes, ele tá todo feliz, participou da jogada do gol do Taixinha. Que vitória, Guerron, parabéns. Parecido, né? Boa noite aí, primeiramente. Obrigadão aí, tá? Vitória aí saiu, nós tava precisando muito dessa vitória aí, Edmar. Mas vamos ir pra luta, né? Viu, você era titular absoluto, vai pro banco, depois entra, dá assistência. Isso é bom pra mostrar pro professor que você tá on, né? Predestinado, né? Isso aí é tudo no tempo de Deus, né? Tava aí titular aí, mas não pode deixar cair. E vamos pra cima. Deus abençoe aí com essa assistência. Guerron, como é que você viu o Endo chegando perto de você pra você fazer o passe? É, eu segurei, né? Girei ela e girei, aí ele caixa e gritou, Guerron. Aí eu falei, faz, irmão, faz, me abraça, ele já toma. Guerron. É, Guerron, fala Guerron. Ele não fala Guerron, ele fala Guerron. O Guerron é por conta do atacante do Atlético Paranaense, isso, né? Isso, que jogou no Cruzeiro. É isso mesmo. Rápido demais. É. E você tem essa característica, velocidade. Porra, obrigado, viu, Edmar? Obrigadão aí. Eu falo um pouquinho, que vitória importante contra um adversário dificílimo. Verdade, um adversário que tá lá em cima, né? Brigando pra subir também. Mas nós nunca deixou cair. E nós tá aí brigando pra subir também. Não, pra chegar lá no oitavo lá, devagarzinho, nós chegar devagarzinho, que Deus vai abençoar nós todos. Que nós tivemos muito bom, um grupo bom, unido. E nós estamos em busca aí desse aí, né? Viu, e é bom que tem um outro jogo em casa agora, que é contra o Penapolense. É, então, vamos pra cima, né? O apoio da torcida, nós precisamos muito da torcida. E hoje veio aí, compareceu, ajudou muito nós. Foi muito bom também pra nós aí. Guerron, você perdeu um monte de gol nesse campeonato. Tá faltando um golzinho seu, rapaz. Tá faltando. Você sai na cara do gol sempre. Mas vai sair, graças a Deus. Eu abençoo aí, igual hoje, abençoou com essa assistência. E vai me abençoar aí, que eu vou fazer um gol aí. Se Deus quiser, vai ajudar nós com a vitória aí de sábado. Fala pro torcedor comparecer sábado, que é importante. A vitória daqui pode colocar o Galo no G8. Pô, não vai brigar, né? Vai brigar pra subir. Que a torcida aí compareça aí sábado aí contra a Penapolense, que vai ajudar bastante o nosso grupo aí, tá bom? É, olha junto. Quem tá aqui. Olha quem tá aqui, Caixinha! Arigatô! Arigatô! Que gol importante, Caixinha. É, né? Tô muito feliz. Nossa. Todo mundo foi te abraçar, rapaz. É, né? Mas tu me chamar o chinês. Oxi. Chinês não pode. Boa chinês. Ele pode. Chinês não pode, é japonês, pô. É japonês. Tem que saber. Viu? E a sensação desse gol, Caixi? Alegria, primeiro gol. É, primeiro gol profissional, né? Eu tô muito feliz. Acho que não consigo dormir, não, hoje. Hã? Eu não consigo dormir, não. Eu vou comer muita rodízio. É, muita alegria. Nossa, tô muito feliz, só isso. Viu? E lá no Japão agora é cedo, de manhã, tá todo mundo já sabendo que você fez o gol. Minha mãe mandou mensagem, meu amigo me mandou mensagem. Feliz, parabéns, Caixa. É, né? Que gostoso, pegou bem, né? Que chute forte. Foi, nossa. Não tem como pegar. Daqui a pouco. Depois caiu o bicho. Que felicidade que você tá, né, Caixinha? É, nossa. Você tava precisando desse gol, né? É, precisando. Nós tá no último lugar, né? Tava. Agora tá. Quanto isso? Viu? Viu? Você abraçou o Ângelo Foroni e falou: obrigado. Arigatou, professor! É verdade. Parabéns, Caixi. Obrigado, viu, moço? Muito obrigado. Parabéns. Ô, Murilo, e aí, rapaz? A família inteira aqui te vendo, cara. Que emocionante quando você entrou. Gratificante, né? Poder estrear pelo profissional, no time que abriu portas pra mim. Sensação maravilhosa. Estrear indo com o pé direito, 3 pontos. E agora seguir trabalhando. Sábado temos mais uma final aí. O pessoal que puder estar torcendo aí, mais a minha família, com certeza, e vamos pra cima. Viu, que ambiente gostoso no vestiário após uma vitória como agora essa, agora é maravilhoso. Isso aí agora é se acostumar, bola pra frente, e vamos, que o Galo tem muito a ganhar ainda. Viu, quem é que tava na arquibancada aqui pra você registrar a sua família? A família da minha namorada, minha mãe, minha avó, os meus pais, né? Então, estão sempre me apoiando desde o início, e agora na minha estreia do profissional aí, puderam estar me acompanhando essa equipe também, que a gente é uma família. A gente tem trabalhado junto e só temos a ganhar com isso. Cara, Deus te abençoe, Murilo. Fiquei Amém, muito demais. Feliz Obrigado, na hora que você viu? Foi entrar. Fiquei muito feliz e também. E arrepiou, cara. O aplauso, todo mundo em com pé. Certeza. Família é tudo, meu irmão. Muito especial, né? Família aí, é tudo. Família é tudo. Deus abençoe você. Amém, demais. Obrigado. Ó, o Caixi, só no celular aqui. Arigato. Só mensagem. Arigato! Kumbawa! Eu falo um pouquinho. Guerron, mais uma vez, um abraço, cara. Parabéns, cara. Deus continue te abençoando e que... Amém. É, retome logo essa posição de titular e se não for, continue entrando da mesma forma, com a velocidade, com essa disposição, com essa alegria nas pernas. Vai dar certo, brigadão, amém, que Deus abençoe também, tá? Quero mandar um abraço pra minha família, minha namorada que tá tudo me assistindo, meus parceiros e meus amigos, obrigado, tá? Valeu, Guerron, pimba neles, Guerron.